O segundo livro do volume díptico musical chama-se A Rede do Discurso. Estamos ainda no campo da influência da música na escrita. A Rede do Discurso é também, em certo sentido, uma brincadeira que eu fiz com a palavra rede. Como sabem, em alemão, discurso diz-se reda, mas escreve-se rede, como em português. Por conseguinte, quando eu digo a rede do discurso, eu, no fundo, estou a ser um pouco até redundante, porque estou a dizer o discurso do discurso. Nesta época, eu tinha este trejeito, digamos, linguístico e literário, que era a experiência da experiência, o discurso do discurso, etc, etc. Vou ler simplesmente dois textos, porque eles ocupam pelo menos duas páginas do livro. E por conseguinte, são bastante grandes. Verão também que tem a ver com o problema de ouvir música, e neste caso. Primeiro texto. Ouvir a fala do amor. E súbito, depois de uma canção vagamente oriental, turca ou japonesa, esta voz americana de homem livre, saltando para a sala de estar, com uma força, uma energia, que levanto o som. Toda a casa vibra assistindo boquiaberta a uma estranha melodia. If you wanna live like most, they say this place here is haunted. E eu subo, disparado, perdido num remoinho de nada, delirando quem nunca fui, quem nunca sou. Uma coisa, uma estranhíssima sensação de felicidade, de súbito amor, este derrame quase irremeável, desdobrando-se e invaginando-se como se a loucura fosse isto e isto fosse inadiável. São alguns minutos de êxtase, um roldão que me faz levantar. Esta escrita é, pois, posterior, numa dança de todos os sentidos, o corpo arreitado, os braços voando, uma inesperada forma de fantasma agitando-se como se a língua de uma existência não fosse mais do que o mais que se exprime pelos movimentos dispersos. Dura quanto dura. Depois do derrame, esta outra sensação ou jeito de um outro que se habitou, de um outro que tónico ou ocluso, habita onde menos se conta, com uma surpresa ontica. Passou, vim escrever, outras são as canções, quem cantou? Às vezes, esta insuspeita impressão de que nunca se foi das muitas possibilidades ou oportunidades de homem que estariam, talvez, ou não,
ao nosso alcance. Quem me habita são, solta-se em mim com uma disponibilidade inaudita para sentir outra inviolável matriz de mundo ou de experiência. O que é uma vida se não perder-se a oportunidade de se ter sido outra coisa? A noite aproxima-se sem passos lentos ou outros. Escurece tão naturalmente como se fazem ouvir estas canções tão assumidamente contemporâneas. Se há poesia, se faz sentido falar-se ainda hoje de poesia, é remetendo-a para a sua origem, de canto, de voz, de música ondulando na realidade do mundo, como agora esta guitarra que arranha os sentidos, até se perceber um corpo diferente no corpo de todos os dias. Vozes de homens e de mulheres cantando, e eu ouvindo, e eu ousando ser eu como há muito não era, livre na liberdade simples dos outros, de outros climas e de outras línguas. Senti, dançando, a quase impossibilidade de sentir. Mas agora, refletindo, percebo que o sentimento do amor é uma diluição do ser no cosmos, nas coisas, se se quiser pactuar com o democrático prosaísmo. Ouço, estou a ouvir novamente uma canção para a qual nunca haverá adjetivo. É uma mulher que canta. Mal percebo o que diz. Mal percebo o que escrevo. Como é possível ser-se tão mundo, tão coisa, tão finalmente humano, até que uma lágrima desavinda se comove e desce neste som, nesta emoção? Como é possível viver-se tanto no pouco que nos oferece a civilização? Ouvir é um dom, uma dádiva de fala que se suspende eternamente. 11/2/1995. Como se vê, a problemática de ouvir a música, neste caso, as canções da altura, e o que faz no leitor ou no ouvidor que sou eu. Está ligado, e isto é interessante para ver o que é realmente um livro poético, que os textos estão, de uma maneira ou de outra, ligados, que há palavras que passam de uns para outros, se não só pensamentos ou ideias ou sentimentos. Por exemplo, este aqui vai-se chamar A Arte de Ouvir os Outros. A tarde não avança. O cinzento é cinzento em toda a parte. Em toda a parte parece estourar a cabeça. Mas é em mim que mais se sofre a dor, como não poderia deixar de ser. Deixa de ser interessante falar do tempo,
falar do falar. Que outra coisa há aqui e agora para que possa continuar a escrever sem cair demasiadamente em queda livre no vazio, querido contemporâneo? Contemporânea anacronia, ouço um velho blues. Estou a mentir, mas isso importa. Onde guitarras como as vivi emergem na memória, como se entretanto tivesse perdido a consciência de quem sou, como de estar. São arranques que cortam o cinzento da tarde neutra em sangues sons de uma liberdade de inspiração que se inspira no tédio que se abateu sobre mim, o tempo reduzido a nada, nem sequer a uma formulação que pudesse ser aproveitada pela filosofia que pretende dar conta da temporalidade. Dar conta do que se passa é a disfunção deste texto. Sempre foi dar conta dos acontecimentos que lhe são próprios na propriedade que assiste à realidade do redor. Há um redor, não diria que não. Há um apartamento, é certo. E depois? Que extrair do real para que faça sentido mais tarde publicar um livro com textos adunados em forma de livro? Não sou capaz de extrair nada. De acrescentar, sempre vou acrescentando estas palavras a outras palavras que vão surgindo. A língua, o manancial de palavras. Quem escreve, um homem tantas vezes seduzido pela música que nelas se divisa quando se divide o tempo em parcelas de uma constelação infinita de parcelas para que a redundância seja puramente tautológica. Silêncio. Esta canção, esta voz de mulher surge na tarde como uma impossibilidade de comparação. Já escrevi este fragmento feliz do discurso noutros textos. Já escrevi outros textos neste fragmento ontológico da minha vida. Claro que, enquanto escrevia, foi-se a canção em causa. E feito de quê? Mas ouvir como agora ouço, é uma arte, uma disposição para se ver o mundo com outros olhos, a sensibilidade ardendo de encontro a identidades que nos são alheias como a nossa própria, quando não é simplesmente imprópria. Não compreendo, devo dizer, este pensamento. Importa? São portas que nos chegam de outras partes do globo, vozes perdidas em ritmos, ritualmente ensaiando o testemunho do mundo no momento presente. Mas minha mulher entra em casa. Um ser humano
é a emoção mais recente. Sinto-a, essa canção, como uma outra música, como uma outra canção. Rimo e tudo, sorrio de mim numa sintaxe que transfere para mim o texto que acabo de ser na escrita que das coisas do mundo vou fazendo. Disse bem, fazendo, vou percorrendo a vida, um dia atrás do outro, o mesmo ou outro texto. 14/2/1995.